Sem Deus! Para pa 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 para pa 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 para pa para pa para claque bu para pa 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 pa. Nesse país todo mundo sabe falar e favela é isso. Se liga pro velho, tô subindo aí. Tá tranquilo aí, Biro, pode deixar subir que tá regadão, irmão. Toda a sociedade mais existe. Estão sem patamar. Tá vendo o Fábio aí? Vamos deixar desarmando. Ora, ora, porra. Deixa comigo, tá vendo aí, Pati? Ô, pô, tá vendo aí, cara? Deixa comigo, pai. Tá tirando em quem, cara? Faz um... Caralho! Já avisei que vai dar merda isso. O que eu ouço nas entrevistas da ONG é justamente isso. Primeiro eles atiram pra depois saber quem é bandido e quem não é. Bem assim. Aponta agora! Aponta agora! Quem tá na tua casa, vai! Qual é? Esse aqui de jaqueta? É tu mesmo, filha da puta! Vem pra cá! 04, pra delegacia! Leva pra delegacia com a carga. Calma, capitão. Nada não, porra! Vambora! Deu sorte, hein, vagabundo? Tudo isso vai passar. Eu vou sair pra onde? Onde é que eu vou sair? Você vai sair do BOP. Vai. Você fala pro coronel que agora você tem um filho, você é pai. Você vê, tem dois filhos! Você vê, tem dois filhos! Passo! Você não tá entendendo. Eu fui ameaçada. Você é um filho da puta de um mentiroso, é isso que você é. Pô!